Gabriel Dias parte pela meia, vem o cruzamento, bola para a área. Olha a sobra, olha a chance. Gol do Paraná! É dele! É de Felipe Alves aos 30 minutos! Na primeira e na única boa chance que o Paraná teve no jogo. Felipe Alves abre o placar no cruzamento do Cristóvão. Raspou o zagueiro Bruno Prado. Felipe Alves ajeitou e bateu na saída de Luiz Carlos. 1 para o Paraná. 0 para o Vila Nova no jogo de 6 pontos do Durival Brito. O bom treinador também tem que ter sorte, né? Matheus Costa, a gente falava. A alteração, o alemão dos destaques do time no campeonato, é para ver se o Felipe tem mais sorte que o alemão, que nas últimas rodadas